entendi, em termos de consequência, consequência de mão de obra e criativo prejuízo, mas em termos de saúde, alcoolismo, aumento da taxa de alcoolismo, o tênis, doença, VIH, SI, nunca por ter uma juventude doente. Pouco tem juventude doente, tem sociedade doente. Quer dizer, pouco tempo com uma hora de tema, não é papel de gestão de conflito com o Tonesco Piri, mas tem batido outro componente de juventude no processo eleitoral. Juventude que a polícia pensa que só como não há cola cartaz, não há polícia. Não, a Bosco na vanguarda. Para bim bam manda. Pois esse sistema que é Epa. criado, não pensei nesse Não, mas. sistema que é criado. Na 2000. Queria mesmo falar ali Pera, na eu vou falar semana de passada. sistema. Sim, estou de acordo com o sistema. Não, Mas no século XV, sistema. há sistema. Mas a gente morre para mudar paradigma. Porque está falado, sem terra e centro do universo. Mas na que é que não fica? E quem tem que conformar com essa Terra está a situação? girar, volta no sol. Todo mundo se vê. Mesmo a igreja, a nossa também. Mas não respeita só de padrão. Meu caro. Sim, muito obrigado, Gaúcho. Lesmes, cá aqui o ponto de vista em relação ao cenário que nós estamos. Nós estamos no recenseamento eleitoral, que tem contestação, e alguns ratos estão a defender cumprimento de leis do país, e outros estão a defender como nós estamos perante um acordo internacional que não lhe de obedecer e não lhe de cumprir. É, bom, da fala bom dia para mais uma oportunidade de poder estar. Bom dia para todos os ouvintes que estão em casa, que estão acompanhando. Bom, eu vou falar, não tive uma situação de cada um, ou aqueles que estavam mais atentos, eu prefiro ver como não tive. Não sei, num contexto de crise, depois do golpe de Estado de 12 de abril, não vive um período de 2 anos de transição, e depois da eleição de 2014, a nós, guineenses que acreditam sempre na Guiné, não achavam que não entra para uma nova fase. O que a mim está falando? Não teve um dos dirigentes, pelo menos, tirando Cipriano Cassamá, não tem um Domingos Simões Pereira, não tem um Jomar, ficou com um ocupado do cargo em termos de magistratura, que não acha como políticos novos, não acreditava como era bem com visão nova. Além de mais, e o que é permitido a eles? Principalmente Jomar, comigo, bom, não tem um governo 4 anos, nunca não bati governo em nenhum partido, nada boa de estabilidade. E aquilo que o povo acredita nele, veja, uma vai a segunda volta que Nuno Nabian, e Guintes acredita como se Nuno ganha e não bater governo do PSGC. O povo estava de farto de instabilidade, farto de crise. Eu falo, bom, Jomaf, e melhor na Jomaf? Ninguém disse que ela leva em consideração como é que podia avaliar Jomaf, não, se bom, e acabou. Eu falo, não, somos Jomaf e de PSGC, não vota na Jomaf. Aliás, creio que Jomaf permite o seguinte: comigo, o Bocana tem governo de sombra, comigo é partido Sinhos, que trabalha juntando o presidente para bater governo e cada tempo. O povo acredita nele. Se uma alguma contratou alguém para o casa, para ser servente ou cozinheira, e mostrou cá que qualidades que tem, né, numa entrevista, o contratar. Então, o povo vota na Jomaf. Não vai um ano. E houve relativa esperança, tudo o que a gente estava a esperançar, o Mesa Redonda, etc. A mim estava na Gabo, na trabalhar, mas cada vez que me lhe entrou a esperança no dia seguinte. Então, uma gente volta a acreditar na Guiné-Bissau. Então, e que ânimo que não acompanha? Passaram menos um ano, crise franca. Que mesmo comprou, que mesmo Guintes, que está a criar problema tudo só para vir acabar o governo, é que está contente com alguma coisa, etc. Chamado para uma decisão de ir bater governo. E governo que o povo vota. Só maneira que o povo vota. Então, na que conjuntura, chamado viável um precedente para crise. A mim chamam a atenção, outro dia chamam a atenção, me sempre escrevi na rede social, mostra a minha indignação. Não mostra cá que consequência que na BIM depois aquilo, para a instabilidade que não entra nela, não saiba de crise de 12 de abril, nunca acabou de consolidar ainda. A mim está que como a Guiné só tem que ter um período de 4 anos, pelo menos, para completar uma legislatura. Depois de lá, não está por ir de assalto para frente. Nunca por ir tudo agora, Cabo Verde, na Baía para diante, Senegal na Baía para diante, não chumba só, não, sou aluno. Alguma bom chumba não classe. 4 anos. Como pensa como aqui que não passa tudo ano e não é justo acabou. Então nunca pude justo que o governo, nunca pude justo que Senegal. Se não é para a lista de presidentes que passam na Cabo Verde, número de presidentes, um olha como é que é mais durante tudo esse período, até tomar independência dele, vai jubi Senegal. E que é mais e a nós bem em comparação à Guiné-Bissau. Nós estamos na busca de 17, sou contra o golpe dado, o Vance Mainman, aqui período tudo. É exercer função de chefe de Estado. Primeiro-ministro, não busca 24. Só na legislatura não teve 7 primeiros-ministros. Ok, Então, não diga, exato. só resumo. Então, Havia tempo na nenhum fala. país que está a avançar assim. Não diga nessa situação de crise, João Marcos cria crise, junto com o Guindes que dá a volta, e torna insustentável. E nunca tem a credibilidade para resolver o problema, porque ele parte no problema. Que assume ser o chefe de Estado. E ser o chefe de uma facção dentro de um partido político, que pensa assim. Então, depois de que descredibilidade, ele vai pedir mediação internacional. Ele que leva a crise para fora.
a mim capuri, vou dizer, não, para ver, não está num contexto subregional, de cá não, não fazer parte de cereal. Mediação que cereal não fazia, um mandato que tem de Nações Unidas, que vim para a União Africana, depois vim para cereal, tendo em conta que o princípio de subsidiariedade, quer dizer, quem mais perde e mais por aí, paga fogo na vizinhança. Então, não chega daqui contexto. E te cumpriu onde que tem que ele cuidar no novo primeiro-ministro, tem que marcar data para eleição, não vai fora. Está cumprindo o nome, daqui vem nome da justiça, daqui vem data para realizar a eleição. Então, está fora de controle, João. João, se não bater governo, tem que ir na contra-serial. Mancaixa, como ele está disponível para aquela que serial até daqui ponto. Então, altera a data de eleição, nossa, ou cria novo governo, e tem que depender de serial, porque nós temos num contexto de crise, não quer sair. CDAO, Guiné-Bissau faz parte de outros estados. Não está perdendo parte de soberania, porque nós estamos num contexto de organização subregional. É que não faz que você faz cá, nós que tem emitido, e manga de outra disposição na nossa Constituição, na nossa lei, e mudado para ver nós está dentro de organização subregional. Não tinha num contexto de eleição, de que é governo, está na PRS, está na PGC, está na 15, está na outras organizações políticas. Então, cada vez sentido para os. Só podia ou o que está preparado para a eleição ou o caminho de eleição, o tem que retirar ou vai ter feito a pedra para o primeiro-ministro. Pede, pede, está lá. Então, se a responsabilidade tem na falha de organizar a eleição e de eles tudo, tanto PGC, tanto PRS, tanto 15, eles que não chegam nessa situação. E se a eleição tem cadeado, é tem que sinta, é papel, em forma séria, se dar o aval, se uma prioridade que a autoridade, para a eleição cadeado. Mas cá que problema? O problema é que a nossa guinense não gosta de verdade. A nossa se, busca sempre terceiro para culpar. Os outros aqui ainda falam, não, o PSC é cabalinho. Eu quero o PSC. Mas está sendo injusto para o falar, o PSC é cabalinho. Um apoio aqui e diz que de PSC. Joma, vi de PSC. Vai, uma cama, vi de PSC. Vamos marciar, se vai fazer tudo de PSC. A nossa sai de PSC, PSC é cabalinho. O testa lenda vem de confusão e eles tudo, PSC e sangue. Então, a nossa guinense diz a coisa objetivamente. Nem crise. Principal responsável, ainda continua a falar, e José Mário Vaz. Responsabilidade política, não podia atribuir a PGC, porque a PGC tinha sido candidato. E assim, não podia atribuir responsabilidade ao povo que vota nele para ser o presidente. Mas o povo vota nele porque era um curso que permite o povo. Depois fica fácil. Fica fácil e justo para o reclamar, e justo para falar com uma boiada. Não tem nada a ver com o comprado, para ver aquele que candida de Guiné. Mas se para comprar, não, não fica rico, porque todo dia não há nada para falar. Ok, muito, muito obrigado. Guerre Gomes Lopes, de Renas, não fala com mais. Não me sei para essa organização, essa volta desse processo, transformando um elo de pressão a quem que na governa o país para criar condições para não viver direito. Renas, perante esse cenário, não está no país, não olha, e que tem política, e que tem um horizonte apontado para jovens, expressão de jovens que há olhado, jovens continuando a ser o que futuro nunca mais. Qual que ponto de vista drenaste sobre esse imbróglio político? Obrigado, Nabilinha, desculpa. Para trás. Mas tem a ver com a própria situação do país, via vias que está dentro. Não temos, se calhar, o único que está aqui é condicionamento de viaturas, ou quando o movimento está para. Mas só o fato de não atrasar, ele constitui uma preocupação. Porque estamos a ver com mais uma que a introdução facilita ele para Lesmo, para Goiás, para. No colega que está ali, então, o país da oração, melhor, o país está numa situação muito difícil e situação preocupante. E o que é preocupante, com certeza, a juventude tem de responsabilidade. E a responsabilidade da juventude então, passa necessariamente não fazer afirmar, não fazer tomar atenção e não fazer pressão e não mostrar de facto como a juventude que força. Eu coloco uma questão muito importante. Eu não trata de juventude, não trata de organizações juvenis, que de facto não pode falar como é que representa aquilo que é a expressão de jovens. Mas instituições, e a OAS, a mim, sinto muito, muito orgulhoso que o papel que a juventude está a assumir. Porque não necessariamente o papel de pressão a outro nível de fazer uma organização juvenil. E tem um papel que, de facto, tem que acontecer através de movimento cívico. Mas que movimento cívico, de facto, é a relação sem posição, é a relação sem atitude que ela tem para aquilo que é bem comum e deve servir e deve proteger a organização juvenil. Penso como ao longo do período, colegas, por isso, organizações juvenis e assumidas responsabilidades em relação à pressão que estão a fazer com o movimento cívico. Ora, que ela falou como jovem, no momento que estão a assumir a responsabilidade. E vou dizer como jovem de força. Parlando como jovem força, jovem vítima de qualquer que por estar acontecendo no país. Sobretudo no momento que o país, não por falar como aliás, a manga de tempo, está hipotecado. Havia, não tem um grupo de índices que, de facto, não misturam a camisa.
eles que têm que gerir o país, eles que estão lá de bici de maneira que é misto, ora que o país e tem um que tem sucesso, eles que têm que contar como é que é misto para o país avançar. E chega o momento, o jovem fala, basta. E eu acredito que uma jovem da Pontina fala, basta. Sobretudo que é por ir ao Colono vai para ela, que é por eleição, que é por ir muito importante para qualquer país, não para poder minimizar a eleição. Eleição é um momento em que todo o povo está mobilizado para acudir, para quem quer estar na testa do país e para quem quer assumir a organização política do país para conduzir tudo que ideais, que valores que o país tem em curca. A nossa vida, uma Constituição, e fazer uma introdução ali, a relação ao contexto, um cara entre nós, uma nossa vida, uma Constituição e consagrar um certo valor e consagrar um certo princípio. E qualquer sociedade tem regido regras. E a posição do estrangeiro, quando vem para a Guiné-Bissau, sumiu-se de conseguir Guiné-Bissau, sumiu-se de dizer que a Guiné-Bissau está respeita, que tem curca, que alguns valores na Constituição que não há. Está, de facto, uma Guiné-Bissau em um Estado de Direito Democrático. E o que é o Estado de Direito Democrático? O princípio do Estado de Direito, ele cumpre regras. E respeita a pessoa humana. Porque não é o papel do Estado Democrático, não é o papel do Estado onde o povo tem voz. E ao longo do período, lamentavelmente, não percebi como se calhar muito longe daquilo que está apresentado na Constituição da República de Guiné-Bissau, na facto real, está muito longe. Se eu moro com a fala com uma vai para Gabo, uma outra não apanha canoa ali para vai para a zona de Bulama. Quer dizer, se eu percebi como é que a realidade que aquilo que está na lei tem a total diferença. E levando uma manga de situações, e levando uma crise. De facto, se contra, vou ter lei, vou não cumprir, vou não ter crise sempre. Havia, porque lei que ela cumpriu, junto na polícia necessidade subjetiva, que é tão objetiva para o país, com certeza que alguém tem de ser. E que alguém não apresenta a força que tem, né, para fazer vincar aquilo que se necessita, aquilo que se interessa. Não condena-se sempre na desordem, não condena-se sempre na crise. E que crise que nós temos até agora? E levar a buscar acordo internacional. Caminho, também se calhar em parte em que está acordo, havia o facto de não ter acordo internacional e que está. Retirar tudo aquilo que poderes que não lhe tem. O facto de que não cumpre a missão de Guma, a nível internacional, para ver a alienação de liberdade, de facto, como a lei me fala, Guiné-Bissau alienou um parte daquilo que se soberania, ou que entra na comunidade. Ou que entra na comunidade. E entra lá, e princípios de que soberania, que aliena, e tem que respeitar. Mas aquilo que até retirar, não lei. Não pude compreender como houve falhas. Tele, o fato de houve falha dele, nunca pude continuar persistindo a falhas. Nunca pude continuar persistindo. Quem te vai assinar, mas quem que assina aqui acordo? Qual que é a legitimidade se não há busca? Que tem mais de compromisso para nós. Mais de condição de dinheiro para assumir um compromisso para nós. Quem é que assinar alguma? Não tem que conformar, se não há alguma. É se não há acordo que está certo. Não por isso foi comer fazer de boa fé. Porque a nós tudo não aplaudiu o dia assinado. Mas não chegou numa circunstância, naquele facto, não se viu como é que acordo com a China e por depois em causa aquilo que o próprio não leito fala. Porque se não faz o de acordo e que é específica, como é que eleição deve ser organizado? Ele falou como é que tem que organizar dia 18. Até porque se não vai para a Juve, ou tinha assinado, e achava como ela conseguir cumprir todos os requisitos que leito exige. E agora, se não percebeu como é que ela cumprir, a recomendação do CDAO na última comissão que veio exorta de acordo, a claro. Volta de mesa para juízo alternativa. Sim. Se data, claro. Fazer. Mas se consenso não tem, sim, data poder alterar. Mas se consenso que tem, data não fixa. Sempre vem de claro. Agora, e cabino, se data na favorecino ou e cá na favorecino? A volta de mesa para chegar um consenso, aquilo que é mais importante no país. Mais importante é o diálogo. Guinense tem que assumir responsabilidade. O problema de Guiné-Bissau, independentemente de ter intervenção de comunidade internacional, ele tem que começar a resolver ali. Que seja Cuba, mesmo se a eleição não alterado, ele tem que ter consenso. Exato, e seria o CDS. Que consenso? Que não, e nem informado seria, do ponto de vista de que para pedir autorização, a seria ou não. Não, e não informado, Cuba, exato. E houve consenso à volta da alteração de data de eleição. Exatamente. Mas é que por isso, por um agente, se uma dama que tinha ponto de vista, mesmo se não ser o dia 18, e precisa ter consenso. Fabia, se tem consenso, o fato de ter um acordo político, que acordo, a mente supõe que uma tribunal, que a nação vai pedir impugnação da eleição, o tribunal que acordo,
Eu falo como é que ele impune a eleição. Caso não cumpra aquilo que regras fala, aquilo que lei fala. Se alguém pedir impugnação de eleição amanhã, se no caso não continuar para o dia 18, depois o próprio período de recenseamento eleitoral não está aqui naquele calendário, se não calcular que dia 18, tem um período de campanha, tem N passos que tem que dar, que tem que cumprir de acordo com a lei, que de meu ponto de vista, o realizador não fazia, está muito forte na direita do balé de mami, o dia não fazia isso por ele, como aquele que por Europa, por envolver tudo gente. Exato. E que fazia só para ver como pensa como tem que estar na lei. Exato. E fazia para a eleição ser uma eleição mais apropriada para tudo gente. E eu não encurtar. E se não, ele como você nem expulir, outro guinte. Imagina se eu não conseguir recenseamento 15 dias, eu acho que eu vou poder recensear tudo guinte na 15 dias. Em termos técnicos, tem condições. E materiais que será aqui suficiente. E por isso, a campanha, cada partido que não tem condições de fazer campanha, por exemplo, na 10 dias, a nível do país. O castelo, nesse caso, o Bona defendia a volta de mesa para acontecer entre atores. Se tem, sim. Se tudo guinte acha como dia 18, inviável. Quer dizer, nós temos condições. Dia 18, cá viável, de nenhum sentido, tendo em conta as condições para o que nós estamos. Dia 18, se calhar, se partido, para o ponto de vista, pensa como. Intenção de que quebra a dinâmica. É que mandei na canta cantado. Mas guineenses, por exemplo, decisores, têm que ter noção de forma que o povo não mostra. E têm piedade de coisas, como que. Para nós estamos numa situação de vulnerabilidade total. Nunca tem nada, não depende de tudo. Bom. Este também que está conduzindo, está até aqui que nunca precisa de comer, para ver como não falei. Mas também tem que ter celeridade na parte de nós, certo, dirigentes. Não, agora, nesse caso particular que nós temos, Guerri está apoia para tudo fazer suma ao que nós temos na normal constitucionalidade, na normal funcionamento de um governo elegido 4 anos e ainda para outro processo de eleição. Aquilo é que deve ser. Mas para aquilo acero, e precisa que a gente vai à volta de mesa. Exato. Quer saber, na oposição, não só enquanto Renan, enquanto Gosh, que o grupo de organização será de se ver, não tomou a atenção a manga de tempo. Pensa como é esse momento mais do que nunca, quando cá atrasa para quem discursa dialogar a volta de data de eleição. Exato. Porque se não quer fazer aquilo, se calhar, aquilo que nunca mexeu por vir acontecer, que nunca na seta veio acontecer. Claro. Havia eleições têm que organizar. E tem que organizar num período de que. E cada tisse conflito. Exato. Porque eu estou a fazer eleição para o povo expressar livremente, para que alguém sinta como de facto, justamente, não conseguir de si. Mas o cara fazer eleição de uma forma que a minha manhã, por isso, sinta como uma ser justo, aquilo acabou. Ok, muito obrigado, Dauda Sano, sobre essa mesma matéria. Mais uma vez, é que Guerra na fala, Guerra, minha mantenha. A boca não falava ali, antes de chegar de guerra. A minha dúvida até ainda, que me se pergunta, quer dizer, tem ainda guineenses a acreditar, o próprio governo acredita como dia 18 de novembro, e não vai ter eleições legislativas. A mim tem grande dúvida nessa matéria ali. Porque, recenseamento eleitoral começa. E estava previsto para começar dia 23 de agosto. E cá, quando se vai ver de kits que chegava, e cá tem uma condição técnica para poder começar recenseamento. E cá começar naquela data que era previsto. E sem nem ter nenhum cronograma eleitoral, nem ter um calendário eleitoral, para cumprir aquele calendário até dia 18. Hora que não falha a própria, o mais principal no processo eleitoral, que recenseamento eleitoral falhar, automaticamente está quebra tudo aquilo outras situações. Porque ali, por exemplo, não pude constatar pese se ele é lista de candidatura para o Supremo e Supremo rebantar. Para ver como ainda falta alguns documentos, um dos documentos que necessito, e o cartão de recenseamento eleitoral que tem. Então, como é que é possível para, nesse caso, o PSC ser que é culpado naquela situação? Porque a Comissão Nacional de Eleição é o que cumpre essa parte, o próprio governo que cumpre essa parte, nesse caso de recenso a todo gente e para todo candidato a deputado que tem esse cartão eleitoral para poder anexar no processo. Bom, falando nessa situação, a mim pensa como realmente não divide a nosso tudo, não divide grita um voz viva contra a situação. Sua maneira que eu falar, ali, avocado não falar ali, governo, a mim, quer dizer, e cá contra a pessoa de primeiro-ministro ou do governo, desse governo, né?
mas eu acho que vou atribuir uma responsabilidade, vou dizer como eu pude. Torna-se uma coisa que eu falo, eu vou falar, eu vou falar, essa é a situação. Gente que pula, é acordo assim ou não sinta não conversa. A minha é que minha ponto de vista. Para o primeiro-ministro nunca fala nada. Primeiro-ministro nunca fala nada, não vai ter na véspera de data de eleição, eleição que tem, porque é recenseamento próprio que tem até quando que recenseamento não termina. Vamos falar ali há pouco, Leta falou que o recenseamento deve começar em todo o território nacional e na diáspora, no mesmo dia. Mas é que foi caso. Porque mesmo, é que tem condições. Ora, que condições tem? Nunca tem dinheiro, nunca tem aqui, tudo depende de. É normal, porque nós nunca temos dependido de nós, nunca temos dependido de nossa cabeça. Não põe em causa tudo que é de nós. Não põe em causa não lei, não lei da República, não põe em causa não soberania. Que se vê como realmente Caribe. É que são de acordo com a Graminca, também se sinta de bater esse assunto, porque esta passa uma brincadeira. Outros não falam cumprir, outros não falam não, e falta para cumprir, coisa. Ah, é de um acordo político. Acordo com a Caribe, é um acordo político. E o próprio presidente da República, casi na acordo com a Caribe. Presidente da República é representante máximo de um Estado. Representante, é de acordo fazido entre partes que estavam no conflito. Para poder sanear a situação. Mas pedir acordo. Acorda. Tem que pedir acordo. É o presidente, obviamente, o presidente da República tem que pedir acordo. Ele que precisa assim. Ele que precisa. Presidente falou várias vezes. E cabe a partidos políticos, pessoas envolvidas. E cumpre-se parte, para a Corro, falar para nomear governo, ele que tem dever de nomeação, e nomear, exato, e marcar data de eleição. Esse sim parte que diz, claro. E cumpre-se parte, claro. Mas o que significa lavar a mão? E tem que assumir um guardião e tem que continuar assim. Ele nunca pode fugir. Presidente da República é representante máximo de um Estado. Não tem o governo que gestor do Estado. O governo é atribuído de responsabilidade de organizar a eleição. Quer dizer, a minha, o que é que não fala ali? Tem a ver com moral, com honestidade. A minha hora que não atribuíram responsabilidade em Capudi, não falam Capudi, porque é cenário que não é desenhado tudo. A minha fala ali que tem nenhuma possibilidade, não repetir publicamente, e que tem nenhuma possibilidade de não organizar a eleição na data 18 para o direito. Naquela data, a gente podia insistir com ele, mas não tem só problema. Lesme, antes de tirar a minha atenção ao PRS, PSC e outras forças políticas, pelanta, para gente lanta, para não contar, quer dizer, para não falar com essa caça dele, porque não quero chegar a hora que o problema bem tem, para falar, não se vai como queixas como essa. Há dias em um ministro, conselheiro do presidente da República, Bote Kande, na falar na um dos discursos de Kuma. E tem irregularidades no processo, ele não só pode, mas de coisa lá. Quer dizer, gente na residência, para chegar. Ok, muito obrigado. Tony, tempo acaba não nascer, gaúcho, sim. Exato. Ele que parte direto, mas na que situação de aproximação de parte? E mate na assinatura. Não me desfarei de Sina. Sina? Não, Sina tem change documento. Ainda que o Roma. Esse trem nacional, trem regional. Não falou. É que mandamos mostrar o roteiro. E cumsa por roteiro. Divisão. E cumsa. Suma, não é exemplo de independência na mídia. E cumsa por questão de acordo. De Ngomati, é compromisso de Lusaka e acordo de Ngomati. Então, com não com e acaba com outro. Mas não é necessário. O presidente tem outro estatuto, ele só que questão. Mas, é como isso mostrou.
Acaba, que é engraçado, tá? Não o presidente, me conta só o presidente Bin. E fala, ele é só de Bias, a nós que não filha, não tem dúvida. A mente juro, porque nunca tem dinheiro financeiro de eleição. Nunca. Não, simplesmente. Guiné-Bissau, para financiar a seleção. Seleção também, quer dizer, orçamento que está para fazer. E tu quase tem só que eleição de Nigéria ou outro país. De milhões de habitantes. Bom, é que é realista. Quer dizer, não está falando isso. Ligo não fala de que está aí para ver, não quer ter nada. Não, mas deixa. Não, mas aquela casa foi. Aquela casa não apresentou um orçamento. Quase que. A minha cara falou como aqui o orçamento irrealista. O cara falou que é realista. Mas se uma compara com a Nigéria, a Nigéria pode produzir certas coisas dentro desse terra. Não, tem empresas, e tem o quê? Produzir, trabalha continuamente. Enquanto nós não podemos produzir nada. Por exemplo, o recenseamento, mas não tem nem que produzir, porque é papel A4 que também de Portugal ou de Nigéria, de outro país. Não por fazer na imprensa nacional, não tem imprensa nacional. Não, cada discutir que isso é de ideia. Não se mistura. Sim, Gaúcho. Vou para só o Gaúcho, conclui. A mim, não faço questão de mandar buscar preço de um kit na China. Conta contar preço do kit, porque kit e quê? E computador? Mas computador é que acessório, só uma vou falar o preço de um câmara. Mas que é que não é bim-bim, que mala, o que custa assim tudo? Sim, conjunto. 500 dólares. Não, colega jornalista que está lá. A Matiliana. A Matiliana, ela que manda um preço. Um Estado que poderia ter 300 mil dólares para comprar, por exemplo, 600 computadores. Não é por. Quer dizer, a boa, porque traz aqui. Não pode pôr 20 dias, ou 30 dias para licenciamento. Mas se tem 1000 computadores, ou pode fazer menos 30 dias. E o problema de prazo que está em causa. O problema é com material, ou poder reduzir o tempo tudo. Bom, a menina falou, se uma amiga respeita no processo democrático, apesar no país, não tem que ser como método ainda é esse. Apesar de não pedir uma administração transitória, vai licenciar. Porque amanhã até referendo. Não pode bem falar, não. O que é isso não pedir? Porque esse vídeo de alguma coisa, o que não pedir? Normal. A contabilidade, prestação de conta. O que é que não fala? Porque dinheiro, que fundos que está dando? Representante da FMI, o que é que fala? Fala, não. Que tem bom gestor na EAGB. Que tem bom gestor na ARM. E conta isso tudo. Então, mas está lá. E nada mais credibilidade. O que é que não fala? Não, nunca falo para branco, bim, toma terra, castanho, toma terra. Mas, o que organizar no país? E mesma coisa, quando a Troika não vai para Portugal. E houve crítico, não, Portugal, mas Portugal é de exemplo de bom aluno do Banco Mundial da FMI. E exemplos que estão levados. A Grécia conseguiu quase não sair. Mas, para ver que nós não caminhamos, que não me soa na confusão assim. 10 de gente na beneficiar, a maioria na vida na extrema pobreza. Não, cria só conflito. Para não ok, exato. É. Passando o processo da minha, que tem que me falar que realmente, brevemente, é uma coisa muito importante. Não divisou, por exemplo, não pensa fazer eleição 18 de novembro, que não cana conseguir. Não tem eleições presidenciais. Onde que a minha se vê realmente? E tem já um calendário eleitoral. Onde que eleições presidenciais não vai acontecer na maio de 2019. Então, se nós esperamos de situações, não cara conseguir a data, não vai não ter um consenso, porque nós nunca temos meios, nunca temos condições de organizar a eleição. Duas eleições num ano, nunca temos condições de fazer. Na base de pelo amor. Um nunca conseguiu fazer e duas não vamos conseguir fazer. Então, esse é o momento de nós sentarmos tudo. A mente ainda, ele tenta tocar o primeiro-ministro nele. Quer dizer, ele tem que ter uma honestidade, tem que ter participação. De conta moral, por ser e cana por ir para a eleição juntada. Não, que consiga estabilizar o país. Não, tem falta de honestidade, falta de moral. Em situação não, que não merece. Ok, Gary, e tem que Gary falava com a minha presença? Não, não, não.
Se o primeiro-ministro sai, é o segundo. Mas não é fraco. Daura, espera só, Guerre. Responsabilidade partilhada. Guerre. Diga-nos, não tem responsabilidade. A nossa responsabilidade. Não tem responsabilidade para esse cenário. Exato, ok. Pelo menos só, Guerre. A mim está me centrando aqui, questão de Jamav, de... Não, e até que é necessário. Não. Exato, ok. Missy só, Guerre. Gary, botar tá atrasar de massa, o último ano que chegar. Não, Gary, let's go.